Eu sou a Jess. E eu sou o Gui. E nós viajamos de Kombi pela Geórgia com nossos dois gatos. No episódio anterior, vocês conheceram com a gente as águas termais de Nocala Cave e os canyons de Martville. E hoje a aventura vai ser selvagem. Where are we going, Sabo? Now we are going Paliostomi, Georgian Amazon. Is it like a forest in Amazon? Yeah, forest, yeah. Nice, let's go there. Forest, bears, blood crocodiles. And anacondas. Será mesmo que parece com a nossa Amazônia? Fica com a gente para descobrir. E não é só isso, então já prepara a pipoca e sejam bem-vindos ao segundo episódio da temporada Verão na Geórgia. Saímos de Martville em direção ao Mar Negro e depois de apenas 42 quilômetros chegamos na cidade de Poti. Bem-vindos a Poti. Acho que a gente talvez visite aquele farol ali. A entrada do farol de Poti é gratuita. Na verdade, o pagamento é subir 153 degraus para chegar até o topo. Mas a vista vale a pena, até para quem tem medo de altura. Caraca, que vista, hein? Minha perna treme, não vou nem aí não. Não tem perigo nenhum disso aqui, meu filho. É barco. Me dá pra frente. Segura bem firme, por favor. Minha nossa senhora. Esse farol é todo feito de aço, sendo construído na Inglaterra e trazido de navio a vapor em 1864. Agora nós vamos andar de barco, hein? Aparentemente. No rio que parece o Rio Amazonas, falaram pra gente. Vamos ver. Rio Amazonas ou a região amazônica, né? Se você está gostando da nossa aventura até aqui, por favor, deixa um like, se inscreve no canal. Deixa aí nos comentários qual a cor de Kombi que mais combina até agora. Tem ali várias, né? Tem marrom, tem Tiffany, tem laranja, tem azul. Escreva aí qual é a favorita de vocês. Agora a gente está navegando aqui pelo lago Paliostomi. Paliostomi em georgiano é Ancient Mouth. Ancient Mouth seria o quê? Boca ancestral. Boca ancestral, talvez, é. Ele é um lago de 17 quilômetros e a profundidade média dele é de 2,5 metros. Here is a legend about this lake, that here was a city, people was living here, but they had like big ego and they act very bad, and God made, yes, and after that here's lake. Okay, so the city is underwater, the ancient city. But this is a legend because the deepest spot in this lake is only 3 meters, so it can be the city. I saw that you found some ancient, like stones. Yeah, and also some bones and... I agree. Question? Answer. Pode ficar de pé ali, será? Não, tu tem coragem. Fica de pé aqui, que segura. Titanic. Come on, Jessica, come on. This lake was before sea part, and then it was cut from sea, and now this lake is above sea level. We see characters like waves and everything. Nice. But fun fact Yes. is that still in these woods there is some anacondas, but they are not swimming, they are just walking. They have No meio da Amazônia georgiana, tem um lugar ali para parar e acampar, ó, fazer piquenique. Aha, meu network, meu network. Aquele senhor ali de barco, ele é o único habitante da ilha. Ele tem 70 anos e a história é que ele morou aqui
a vida inteira sozinho, isolado do mundo. E ainda mora aqui, ó. A gente teve a sorte de ver ele. Parece que uma das meninas ali já viu ele 6 anos atrás. E falou assim, há 6 anos atrás você parecia mais feliz e hoje você tá meio triste. E aí ele respondeu o quê? Que o nível da água tá subindo a cada minuto. E ele morava bem perto da água, né? E aí a casa dele vai acabar sendo inundada. Coitado, né? Eu entendi. Parece que ele tem um estilo de vida assim bem hippie, assim, né? Ele pesca, come só peixe e algumas pessoas doam combustível para o barquinho dele. E ele deve ter construído a própria casa. Pelo jeito é bem próximo assim da beira do rio, né? Mas é um estilo de vida interessante, longe da sociedade. Passeio de barco pela Amazônia da Geórgia concluído com esse pôr do sol maravilhoso. Chegou a hora de ir para o nosso próximo destino. Bom dia, pessoal. Já acordamos, já acampados num lugar novo. Vou mostrar pra vocês. Ai. Estamos em um grande círculo de T3, acampados na frente do mar. O mar é ali na frente, ali, ó. Bora levantar? Bom dia, seus gatinhos. Bom dia. Dormiram bem? Morgana quer dormir mais ainda, ó. Hoje vocês vão andar na areia aí. A gente tá acampado aqui, ó. Já armamos aqui o nosso banheiro para tomar banho. Nosso chuveirinho, por enquanto, é aquele ali, tá ali em cima já, murcho. Já tomamos banho. O nosso grande círculo de Kombi colorido. Agora eu vou mostrar a praia ali pra vocês. É praia de areia preta. Dizem que essa areia também faz bem pra pele, faz bem pra saúde. Ela é magnética. Tem algum metal junto aí misturado. E o nosso amigo Otto já tá lá andando de stand-up paddle lá. Aqui do lado é um parque nacional. Parece que é tipo uma reserva. E tem alguns animais lá dentro. Posso ter ouvido errado, mas parece flamingo. A gente ouviu o barulho de um jumento. Tem veado. Depois a gente vai dar um pulo lá. Agora tomar um café da manhã. Ficar pronto já para entrar na água, né? Vamos abrir o toldo. E aí, senhor de idade? E hoje o menu é torradinha com margarina e depois torradinha com geleia que a Jess fez. Pensa numa geleia boa, essa aqui de morango. É praticamente uma nona. Praticamente. Não é não, Morris? Morris parece uma coruja. Enquanto a gente estava relaxando e aproveitando a vista, vimos o pessoal do barco com dificuldade de levar o barco até o mar e resolvemos ajudar. O que a gente não esperava é que, como forma de agradecimento, ganharemos um passeio de banana boat. Como está sendo sua experiência Maravilhosa. no Mar Negro? Acho chiquérrimo o fato da areia ser preta. Pobre, né? Assim, quanto qualquer coisa. É porque as praias mais pra lá, quanto mais pra lá tu vai indo, não tem mais areia. Porque a praia faz toda essa volta assim, lá pra lá é Batumi. E depois já é a Turquia. E aí é tudo pedra. Pra cá é areia e areia preta. Areia com magnético. Areia magnética. Faz bem pra quê? Pra saúde, pros ossos, pra problema de artrite, artrose, É o que tendinite. dizem, né? Mas se me disseram, eu vou duvidar por quê. Olha o conforto desses gatos nessa Kombi. Lugar favorito do Morris, embaixo do ventilador. Aproveita o verão, Morgana. Vai se bronzear, cara. Faz igual teu irmão, vai explorar um pouco.
A gente não filmou, mas na parada do Palestone Lake, alguma coisa aconteceu que a gente perdeu a primeira e a ré. Nessa hora, todo mundo se juntou para tentar resolver o problema sem precisar chamar um reboque para ir para casa. Como a união faz a força, deu tudo certo, com algumas pecinhas a menos. A Kombi voltou a funcionar com todas as marchas agora. Problema resolvido, chegou a hora do desafio trava-língua. Let's go! Chinele ba, chi ne, chine, ti dan. Now fast. Now first. Ah, fast. Oh, I have a very short one, but it's hard. Casa suja, Chão sujo. casa suja, chão sujo. Casa Casa suja. suja. Chão Chão, sujo. chão sujo. Yes. Casa suja, chão sujo. Almost. Casa suja, chão suja. Chão sujo. Chão sujo. Yes. Casa. Yes. Casa suja, chão sujo. Suja sem sujo. Sem Chão suja. sujo. Olá, mamãe. Para fechar o dia com chave de ouro, assistimos o jogo da Geórgia e Espanha, com a Geórgia abrindo o placar e enchendo a gente de esperança. Bambalê! E aí, amor? Como está sendo sua vida morando na praia? É muito boa. Morando dentro de uma Kombi? Quero outra visão. Continuamos aqui na nossa rotina aqui dentro da Kombi. Enquanto eu trabalho, hoje a Jess é responsável por todas as responsabilidades do camping. Agora ela vai lá encher o nosso chuveiro de água. Vai até lavar roupa hoje, não vai? Vou lavar roupa. Como é que lava roupa no camping? Peraí. Que a gente tem uma máquina de lavar, que isso, hein? que é isso, Brasil? Vocês vão ver nos próximos episódios como é que lava roupa num camping. É muito peso, amor. 40 quilos de água que tu vai trazer. Que isso? Você subestima. Porque eu vou chegar assim, ó. Eu voltarei. Não sei como é que liga lá, não. Só ligar? Tem uma manivela de igual de chuveiro de casa, assim, ó. Manivela? É um negocinho que abre e tá. fecha, assim. Tá. Galera, eu sou casado com uma mulher braba, mas eu não vou deixar ela passar trabalho sozinha, não. Vou lá ajudar ela. Que isso, rapaz? Que isso, Brasil? E daí? 40 litros d'água é muita água. Não tá lenta não, velho. Nem 52. Ah, não, isso aí tem só 12, né? 32. Aqui tem 20 e pouco. O problema é a posição, é o que... Sete e meia da noite, já acabei de trebulhar, já tô mandando o material que eu fiz. A Jess está fazendo um arrozinho branco. O pessoal ali tá ajeitando a janta também, vai ter frango, vai ter churrasquinho. E enquanto isso, olha esse gatinho dormindo no armário das roupas. Vou até ligar a luz aqui. Parece que ele tá num berço. E Morganinha tá na cama. Tá sonhando.
Você já tá há quantos dias acampado aqui na praia? 3? 2? Parece um tempão, né? Não, acho que a gente tá 3 dias, 2 noites. Na praia? 2 noites? Verdade. Porque a gente já fez tanta coisa que parece que a gente mora aqui há um mês já. Mas, tipo assim, no sentido bom, porque a gente tá adorando também, a gente não quer mais voltar na capital. Quer passar o verão todo aqui, né? Certamente. Hoje choveu, a gente juntou os toldos ali, ó. Todo da nossa Kombi, do Gil. Estamos com o acampamento equipado, com as mesinhas ali para nós comer. A gente não quer outra vida, não. Se você chegou até aqui, muito obrigado por nos acompanhar em mais essa aventura. Esperamos você no próximo episódio da temporada Verão na Geórgia com a Van T3.